Beleza, Lino? Bom Beleza? Dia, pessoal. Bom dia. Vamos para mais um dia de treino. O de hoje vai ser difícil, hein, cara? Na verdade, o de hoje, acho que... Sabe aquele meme do Lula falando assim? Eu acho que a gente não tá vivendo no mesmo mundo. Quando eu olhei o treino no Training Peaks aqui, eu falei pro Guto, cara, acho que a gente não tá vivendo no mesmo mundo. Ferrou. Quer um café, Matheus? Pô, aceito, por favor. Faz um cafezinho aí pra nós. Qual que vai ser o treino hoje, então? Hoje o treino vai ser... um treino de transição. Vocês viram aí o primeiro episódio que eu tava nadando no mar. E a gente tá melhorando a técnica em águas abertas. E hoje o treino vai ser um treino de transição de bike pra corrida. Então eu vou fazer um treino de uma hora de bike, que vai ser dividido, fazendo rolo mesmo aqui, porque fica um pouco mais fácil. Eu tenho feito alguns na rua pra pegar o jeito da própria bike mesmo, como eu não sou acostumado a andar em alta velocidade de bike. Mas hoje eu vou fazer no rolo. Para quem não sabe, rolo conecta o pneu de trás da bike, ele é inteligente, então o Guto consegue mandar o treino num aplicativo e o rolo ele consegue entender o treino, digamos assim, e deixar o mais pesado, mais leve nas horas que tem que ser. Então hoje o treino é de uma hora, sendo que a série principal do treino de bike é de 15, duas vezes de 15 minutos numa potência bem alta. E aí depois eu desço da bike, já coloco o tênis e já saio para correr dois tiros de 2 km num pace de 13,50, que é bem rápido para mim, pelo menos. E é esse treino de transição, é para fazer o corpo acostumar, né, com um estímulo de treino de bike seguido por um estímulo de corrida. É uma forma já de ir acostumando o corpo. Acredito que mais pra frente a gente vai ter algum simulado. Então provavelmente a gente vai lá no mar, vou nadar lá no mar, aí já saio da água, pego a bike, tiro a roupa de borracha, pego a bike, ando com a bike, solto a bike e saio pra correr. Eventualmente a gente vai ter que fazer essa mão. E é isso, se preparando aí pra prova. Faltam hoje sete semanas e meia. E é uma prova curta, né? 750 metros nadando, shedder, 750 metros nadando, 20 km de bike e 5 km correndo. Então acredito que em 1 hora e 20 por aí a gente finaliza. Mas vamos ver o que vai sair. E depois ainda tem o quê? Live do podcast. Depois tem live, hein? Aliás, se você tá assistindo esse vídeo aí depois, vai lá no Wesley Podcast que as lives estão disponíveis. Hoje vai ser especial sobre saúde mental e psicologia. E o primeiro episódio foi bem da hora também. Eu tô tentando responder as perguntas bem, de forma bem estruturada mesmo. Aí, Matheus. Obrigado. Cafezinho. Obrigado. Tomei dois já, vou tomar meu pré-treino. Aqui, ó, pessoal, bota aí. Meu pré-treino agora não é mais aquela mistureba horrível do Lincoln lá que vocês lembram. Ele trocou por Carb Up da Probiótica. Então vocês podem utilizar um cupom que ainda não tem. Na verdade, para quem tá pensando aí, pô, Wesley, mas tu não era da Max? Cara, eu sou da Max, tá, pessoal? Só que a probiótica e a Max é de uma mesma empresa, chamada Grupo Supply, que é uma holding. Para quem não sabe, holding é uma empresa que fica guarda-chuva com várias empresas embaixo. Então, muito provavelmente aí esse ano, não sei se quando acontecer esse vídeo, acho que eu ainda sou da Max, mas mais para frente provavelmente eu vou estar na probiótica por conta da mudança de a probiótica mais voltada ao endurance e a Max é mais voltada a bodybuilder, né, musculação. Então o Lincoln já mandou aqui, ó, um Carb Up 4.1 da probiótica, que é praticamente carboidrato, é 4 doses de carboidrato para uma de proteína. Tem dias que eu tô consumindo 7 gramas de carboidrato por quilo. Para quem é nutricionista e eu tenho noção, sabe que isso é carboidrato pra caramba. É tipo 400 gramas de macarrão no almoço. Açaí à tarde é carboidrato pra caramba, cara. Essa é a parte boa, né? Essa é a parte boa. Eles estão até dormindo junto agora, meu. Estão amiguinhos, né? Essas são vantagens de você saber sobre psicologia comportamental. Você consegue utilizar alguns conceitos pra fazer a habituação dos seus gatos. No meu caso ali, eu utilizei uma parada chamada modelagem de comportamento,
Por aproximações sucessivas, eu fui fazendo os dois gostarem deles. Meu estômago ainda tá acostumando com... Meu intestino ainda tá acostumando com bastante carbo. Cara, pensa que eu vou comer aqui, sei lá... Deve dar uns 5 pães isso daqui. Caramba, se sério? Se comer em carboidrato. Mas também pra aguentar esse prêmio de hoje. Cara, aí, vai ser foda hoje. Só assim. Vai viver, é uma desgraceira, filha da mãe. Vambora. É uma desgraceira, mas é isso. Cara, vai ter uma semana em... Agora sem ser semana que vem, na outra. Uhum. Que eu vou fazer 400 km de bike na semana, cara. Caramba, velho, não acredito. É. Mas aí tanto faz se for indoor ou outdoor. Tanto faz. Eu vou fazer a maioria indoor, né? Ah, é que a maioria indoor é por comodidade, né, cara? Uhum. Tu vai ver, amanhã, por exemplo, eu vou treinar outdoor. Deixa eu vou até o aeroporto lá de bike. Tô ligado. E vai dar umas 2 horas de bike. E puta, é um rolê, velho. Tu tem que botar o rolê, aí tu desce com a bike, aí puta, aí se quebrar lá na puta que pariu, tem que ter alguém pra me buscar. Total. Segurança também, né? Segurança, exatamente. Aqui até que é seguro, tem bastante ciclovia, mas ainda assim, cara, caramba, fudeu. Lógico. E... O sofá vai de base ali. Cara, é. Não, as cadeiras estão tudo fodidas. Puta. Até ela virar adultinha, acho que vai ser assim, mas faz parte. Ela não tem culpa, não tem culpa, bichinha. Coitada. E aí o que eu tava falando, o indoor, ele facilita, cara. Uhum. É cômodo, tá ligado? Lógico. E assim, tem algum impacto? Tem alguma diferença não. No treino? Não, né? Na verdade, o indoor tem algumas vantagens. Pela segurança, facilidade, uhum. Comodidade. Tu tá em casa, sai da bike, já toma um banho. Uhum. E o principal de todos é que se o Guto coloca, por exemplo, 2x15 minutos numa potência alta. Uhum. Se é outdoor... Eu tenho dificuldade, porque se eu estiver num lugar esburacado ou que tem muito cruzamento, eu não consigo imprimir aquela potência, saca? Pode dar ruim. Então, tu tá num ambiente mais controlado. Total. O ruim é que tu não faz curva, né, cara? É, pode crer. E aí, na prova, às vezes, tu fica meio fraco nas curvas. Mas, por exemplo, a elevação, ele simula? Sim, a elevação simula. Então, se no treino tiver uma subida, o rolo segura, e se tiver descida, ele frouxa. Então, maravilhoso. A Lucy Charles, bota uma foto dela aí, Matheus. Lucy Charles é a campeã mundial do Ironman feminino, de Kona. Ela tem um vídeo no canal dela, que o título do vídeo é tipo Como o treino indoor make me a champion, world champion. Ela basicamente treinou indoor toda a preparação dela, cara. E a campeã. E a campeã. É isso. Tem que sempre colocar uma toalhinha. Porque é muito suor, cara. É muito suor. Isso que eu ligo o ventilador ainda. Eu comprei um ventilador maior. Eu tava fazendo com um ventilador pequeno. E tava inviável, assim, cara. Não tava dando conta. Teve um dia que empoçou água aqui do suor. Chegou a virar uma poça no chão. Aí bota uma toalhinha pra proteger um pouco a bike. Porque o suor é foda, né? Aí isso daqui é o rolo, filma aí perto, Matheus, pra galera ver. Isso aqui se conecta com o aplicativo e ele é inteligente, então ele consegue me ajudar assim quando tem subida, quando tem descida e tal, ele é inteligente, ele segura a potência na subida, ele segura na descida. Se o Guto coloca, por exemplo, 15 minutos numa potência X, ele segura nessa potência. Embora nem todo o treino eu deixo isso ligado, tem alguns treinos que eu desligo isso, porque eu preciso ter a percepção de como imprimir a potência que ele pediu. Então, às vezes, eu comando a potência também. Mas, porra, quebra um galhão, cara. Eu quero treinar dentro de casa, tá louco? Não tá chovendo, então. Investimento que vale, né? É. Então é isso, deixa eu ver. Águas, gel carboidrato, tomo 45 minutos e uns 5 minutos antes de acabar. Porque depois tem a corrida. Já o carboidrato, água, o programa tá aqui, o tênis para depois que eu descer da bike já colocar para correr, a fita cardíaca, a meia, depois eu boto a camisa ali. Então é isso, vamos começar aí, ver qual vai ser.
sabe? Puta, as pernas, velho. Qual foi o pace aí? Correr 13,50. 2 km. Agora 2 minutos de intervalo. Nossa, você quase deitou na bosta. Caralho, velho, ficou ali. Nem tinha visto, velho. Queria deitar em cima, cara. Meu Deus, cara. 13,50 de pace, segundo tiro de 2 km. Fazer isso aqui, só fazer isso aqui, é tranquilo pra mim hoje. Agora, fazer isso aqui, depois daqueles dois blocos de 15 minutos pesado no pedal, cara, fôlego até que tava uns 80% assim. Mas perna, cara, faltou perna. Faltou força nas pernas. Mas fiz. Se tivesse mais um, se tivesse mais 500 metros, eu não ia conseguir. Que no caso é o treino de sábado que vem. Sábado que vem não é dois de... É a mesma coisa no pedal, mas não é dois de 2 km. É dois de 2 km e meio. Aí fudeu, velho. Fudeu tudo. Matheus, mostra pra galera o estúdio aí, cara. Ó, pessoal, esse daqui é o novo... Os novos estúdios do RD, que a gente vai gravar alguns podcasts. Vai ter material novo pra vocês aí em breve no YouTube. E também aqui nós recebemos, na verdade isso aqui é coisa do Jean, né, cara? Alguns livros de psicologia da Arte Med, terapia comportamental e dialética na prática clínica, pra quem trabalha aí com DBT, terapia cognitiva dos transtornos da personalidade, aplicando a terapia comportamental dialética. Aqui nós temos a chamada Bíblia da Psicologia, o DSM-5 revisado. Isso daqui é o que a gente utiliza para fazer diagnóstico. Então aqui estão os critérios diagnóstico para transtornos psiquiátricos. É onde os psiquiatras, os psicólogos se embasam para dar um diagnóstico para um paciente. Então dá para ver que ele é bem robusto. E a gente vai ter um podcast de psicopatologia com o Jean no Wesley Podcast em breve. E aí ele quer contar a história do DSM, porque isso daqui é muito importante, tá, pessoal? É muito importante isso daqui. Por quê? Porque é baseado nos critérios que tem aqui que a gente diz se a pessoa está abaixo ou acima do limite do que é considerado, entre muitas aspas, normal no comportamento. Esse manual tem defeitos? Inúmeros. Poderia ficar 3 horas aqui listando para vocês os defeitos do DSM. No entanto, é o menos pior que a gente tem hoje. É a maneira menos pior, digamos assim, de organizar as doenças. E a gente precisa organizar, senão ninguém conversa com ninguém, né? Quando eu falo que alguém tem TOC ou TDAH, uma pessoa do outro lado do mundo sabe o que eu tô falando, porque a gente, todo mundo segue isso daqui, tá? Mas é bastante problemático. Mas é o que a gente tem de menos pior, não tem muito o que fazer. E a gente tem um curso gigantesco de psicopatologia dentro do Viver de Psicologia. O Matheus vai deixar aqui rolando na tela para vocês como que é dentro do VDP, tá? Então, se você é estudante ou profissional da área da psicologia, esteja convidado a conhecer o Viver de Psicologia. O link está aqui abaixo para vocês visitarem a nossa página e entender melhor. Isso que está passando na tela aqui para vocês é como é dentro do Viver de Psicologia. São 250 horas de conteúdo, do básico ao avançado, para você entender. É uma formação completa, tem mais de 60 cursos lá dentro, para você entender sobre manejo clínico de pacientes que você atende aí no seu consultório. Então, se você tiver interesse em saber mais, Matheus deixa o link aqui para vocês, tá? Na descrição ou no primeiro comentário aí, para vocês entenderem mais sobre isso, fechou? Treinamento de habilidades em DBT. A gente tem um curso lá dentro do VDP gigantesco sobre DBT,
Terapia Comportamental Dialética. É um curso que o Jean deu... Bota uma fotinho do Jean aí, Matheus, pra galera sacar quem é. É um curso que o Jean deu 27 turmas presencial em 2016, 2017 pelo Brasil. Na época o curso valia R$2.000 e hoje tá lá dentro do Viver de Psicologia, tem quase 20 horas de aula, um curso para você saber utilizar a DBT. Fechou? Então se você tiver interesse, o link tá aí na descrição para você conhecer mais. Agora a gente vai gravar um podcast e se você tiver interesse em ouvir esse podcast, ele tá disponível lá no canal Eslen Podcast. Hoje o podcast é um especial sobre saúde mental, onde eu vou responder mais dúvidas e tal nesse tema específico. A gente vai ter um especial sobre o cérebro, a gente vai ter um especial sobre comportamento, a gente vai ter vários especiais aí pela frente, fechou? Então tá lá no Eslen Podcast, deixa o like aqui e nós nos vemos no próximo episódio.